Pronto, meu povo, iniciando mais um videozinho aqui pra vocês, né? Sejam todos bem-vindos, estamos aqui, minha gente, preparando aqui o nosso almoço, como sempre, né? Nosso vlogzinho diário, fazendo aqui um arrozinho carioca, né? Um arrozinho refogado com cenoura. Já coloquei aqui o temperinho pra dar aquela refogada. Agora vou colocar aqui a cenoura, minha gente, ó. Uma cenoura grande, raladinha, né? Para fazer nosso arroz bem saboroso. Olha aí. Vamos refogar aqui nessa cenoura, né? Para poder a gente estar colocando nosso arroz. É isso, né, cara? Feijãozinho já está quase pronto, minha gente. Feijãozinho preto. Ainda o fogo está aqui, ó. Todo vapor. Vou fazer um arrozinho diferente hoje, né? Um arrozinho refogadinho. Né? Bem delicioso. É um arroz para dar uma refogada no arroz, né? Vou poder a gente colocar a água, que já estava fervendo a água, meu Deus. Eu já tirei a água e agora já coloquei aqui o arroz. A água fervendo no arroz. Já tirei daqui, ó. Fervendo a água. Deixar aqui agora ele cozinhar, né? Uma arrozinho de cenoura. Pronto, minha gente, agora vamos fritar aqui nossa carne. Hoje eu vou fazer um bifezinho, minha gente. Uns bife acebolado, né? Fazer uns bifezinho acebolado hoje pra nós comer com feijãozinho preto e um arrozinho na cenoura, né? Bem gostosinho, bem caseirinho. Um almocinho bem caseirinho, né, gente? Aqui bastante bifezinho. Vou fazer na assadeira maior, mas o bife não tem problema que ele fique um por cima do outro, não, porque bife a gente não deixa ele torrar, né? Ficar seco demais. O bife tem que ficar macio, né? O bife seco ninguém merece. Não é isso? Colocando assim mesmo, um cima do outro, depois vai virando direitinho. Ó, só temperei só com aquele temperinho de alho e cebola. Coloquei um pouquinho de cominho. Somente isso. Vou deixar aqui, minha gente, ele assando, né? O arroz já tá fervendo. Vou colocar só uma tapa nele agora. Deixar ele tampadinho aqui, ó. Depois eu vou dar um vira pra poder a gente terminar, né? Finalizar aí. Pronto, minha gente, enquanto o arroz já cozinhou, né? Virei aqui, aí coloquei aqui um pouquinho daquele tempero pra feijão que eu fiz, né? Com calabresa. Botei aqui um pouquinho de óleo e cebola e um pouquinho de tempero pra fazer uma farofinha com cenoura, né? E a carne tá aqui, ó. Secar o molho, a água dela, né? O molho. Pra poder assar. Porque a carne de bife sempre solta, né, gente? Esse caldinho. Já tava gelada também, né? Aí eu vou deixar aqui, dar uma refogada aqui pra gente fazer nossa farofa. Né? Já tá quase refogada aqui, minha gente. A cebola, né? Aí eu vou colocar um pouquinho de cebolinha verde e coentro. Dá um toquinho especial na nossa farofa, né? Fica muito gostoso. Deixa dar uma refogadinha pra deixar colocar a cenoura, né? Farofinha. Hoje não é farofa escaldada, não. Hoje é farofa normal, né? Farofinha mesmo de comer com feijão. Né, minha gente? E aqui tá a nossa carne, o nosso bife.
Tá quase seco já, tá vendo? Por isso que não tem problema de colocar um pedacinho do outro, porque somente nesse cozimento ele já fica pronto, né? Com essa água dele aqui solta. É isso? A minha gente aqui já refogou, bem refogado, ó. Chega tá douradinha a cebola, tá vendo? Aí a gente vai colocar agora uma cenoura grande ralada, bem fininha. Deixar aqui para secar essa água, né, da cenoura. Deixa eu secar bem essa água da cenoura para poder a gente finalizar, né? Secou aqui também a da carne, tá vendo? O queijo da carne já tá aqui, ó. Já tá... Ó, tá vendo? Assada já. Eu gosto de bife assim, mas eu não gosto de bife queimado, não. Gosto de bife assim, suculento, né? Aí agora ela tá no ponto de colocar a cebola. Vou colocar aqui 3 cebolas pequenas. A minha cebola tava pequenininha, eu coloquei 3. Tá? E vou colocar também uma pontinha assim, ó, de manteiga na cebola, pra ficar a cebola bem gostosa. Tá? Aí aqui você mistura esse meu bife, ó, pra dar uma refogada, pra dar uma murchada nessa cebola, né? Um cheiro, minha gente. Que delícia esse cheiro, viu? Às vezes eu coloco coentro também, cebolinha, mas hoje eu vou deixar só na cebola mesmo, porque tem a farofinha também, já tá bem temperada, né? Ó, gente, comidinha caseira bem, bem gostosinha, né? O bife acebolado é muito bom, né, gente? Deixa eu dar uma murchada na cebola. Aqui já deu uma refogada, já murchou bastante, já secou a água da cenoura. Deixa eu mudar aqui o lugar, colocar o bife para trás, que o bife já tá praticamente pronto, né? E aqui a gente vai dar uma secada e vamos colocar também um pouco de manteiga, né? Margarina. Sim. Que é pra ficar bem, bem, para não ficar muito seca, né? Derreteu a manteiga, a margarina, tô usando margarina, né? De manteiga que é o modo de falar, minha gente. Derreteu aqui, ó, agora eu vou colocar a farinha. Aos poucos, né? Porque farofa seca não merece, ninguém merece, né, minha gente? E que a farofa tem que ficar molhadinha, né? Crocante, porém molhadinha, né? Não seca. Vou botar mais um pouquinho. Fazer a cenoura, né? Porque a cenoura ela deixa a farofa bem molhadinha. O importante é deixar a água da cenoura secar. É porque se você colocar na água da cenoura, a farofa fica escaldada. Ela não fica aquela farofa soltinha, ela fica aquela farofa escaldada. Ele fica legal, né? Aí você vai colocando farofa, farinha assim, aos pouquinhos. Né? E vai vendo o ponto. Se ela estiver ficando soltinha, é o ponto de parar, né? Aqui, ó. Também. Acho que eu já cheguei no ponto dela, ó. Não tá mais fazendo bolinho. Já tá sequinha, soltinha, né? E você vai mexendo no fogo, porque ela fica bem crocante. Quanto mais você mexer no fogo, mais a farofa ela fica crocante, né? E se for com aquela farinha quebradinha, é que fica crocante mesmo, viu? Igual aquelas farinhas que a gente compra, né? Quem gosta de pôr um pouquinho de pimenta. Eu sempre colocava pimenta nas farinhas, nas farofas que eu fazia, porque ficava farofa, farofa apimentada, mas pessoal que não gosta, nem todos gostam, né? Então eu tô fazendo só assim agora. E a carne já tá aqui pronta, ó. Que maravilha, minha gente, esse bife. Ó, olha que lindo. Já tá pronto aqui já. Vou deixar aqui só pra não esfriar, né?
quando for comer a carne no vapor. Carne fria não é muito legal, não. Pronto, nosso almocinho já tá completamente todo pronto, minha gente. Pronto mesmo. Olha que delícia de farofa, minha gente. Soltinha, ó, tá vendo? Soltinha e bem molhadinha, ó. Agora não fica seca de jeito nenhum. Quanto mais você deixa no fogo, mais ela fica soltinha. Já tá pronta já aqui, ó. Essa farofa eu já vou agora montar ali já pra mostrar pra vocês o resultado todo do nosso almoço, né? É isso? E eu hoje, minha gente, tô só aqui por trás da câmera, né? Porque, olha, minha gente, é um calor, minha gente. Minha gente, você não faz ideia, não. E faz, né? Porque eu sei que não é só aqui que tá esse calor, né? Mas chega, a gente chega, fica desanimado, minha gente. Chega, desanima. Olha, minha gente. Farofa pronta. Lírio tá ali, traquinando. Lírio tá ali traquinando, minha gente. Deixa eu mostrar pra vocês o que é que o Lírio tá traquinando ali. Lírio tá tirando aqui a massa daquela fruta, minha gente. Pra gente fazer depois. Vai ser nosso sobremesa hoje, né, Lírio? Suco. Isso é igual um suco. Um suco, né, Lírio? É. Que delícia, minha gente. Aí bate com açúcar só no liquidificador, ó. Quem quer, bota leite. Quem não quer, não bota. É, eu prefiro sem o leite, Lirinho. E a senhora? Prefiro assim também. Somente ele e o açúcar, né, Lírio? Nem bem maduro tá, já abriu isso também. É, minha gente, olha. É que é só tirar aqui e bater no liquidificador com açúcar, só isso. Pronto, minha gente, nosso almocinho já tá aqui pronto já, ó. Tá aqui nosso feijãozinho, ó. Coloquei só um coentinho com cebolinha verde, né, ó. Feijãozinho preto. Um cheiro, viu? Pensa no cheiro. Aí aqui tá nossa farofinha, né. Ó, gente, bem soltinha. Que delícia. Nossa farofinha. Aí aqui tá o nosso arroz. Ficou bem soltinho também, minha gente, olha. Tá vendo? Bem soltinho, né? Aí aqui tá nosso bife, ó. Olha que bife bonito. Muito cheiroso também, bem temperadinho, né? Nossa comidinha caseira diária, né, gente? Tá aqui, ó. Bora chamar o pessoal pra degustar, né? Olha aí, minha gente, que delícia. Meu pratinho já tá aqui, ó. De carne de porco. Que já tá por aqui experimentando, né? Que é a vitamina aí, que é gostoso ou não? Nada. Vou dizer, é gostoso, né? É gostoso demais. Vitamina é bom demais. Carne de porco mesmo. Uma delícia, né? Tá boa essa carne. E pra botar o nome dela, vitamina mesmo. É gostoso, né? Que o nome daquela peça, que parece um pepino do grandão. o nome dela é vitamina mesmo. Tem outro nome, não. Não tem que abaiar hoje, não, eu olhei. Você bate com açúcar, botei açúcar, não, gelo. Só pra botar um pinguinho de arroz? E um pinguinho de água de nada, só não, pra ajudar o liquidificador a bater. Mas fica uma delícia, viu? É bom mesmo. Gostoso, minha gente. Tira o cabo do excesso, né? Hoje eu vou comer um pouquinho de arroz. Tira o estressado. Tira o cabo do excesso, ó. Ó. E tira do excesso, tira. Eita, quer que eu bote feijãozinho preto com a farofinha, hein, Kel? Kel. Oi. Olha o tutano que tá dentro desse osso. Eita, quer o tutano que eu quero. Quero. Tá aí, minha gente, olha. Aí, quer pimenta. Vou pegar. Tira o carro do excesso. Tá comendo bem pouco. Umas coisas dessas, do excesso. E essa manteiga, que eu? Isso é bom pra saúde. A manteiga. Por mim, né? E eu não sento na vida. Não afeto o coração, não. Tutano, não. Olha. Tutano é bom pra saúde. Com moderação, né? Eu sabia disso. Tudo com moderação, né, Kekel? Sabia disso direitinho. Mas é isso, eu vou dar um pauzinho aqui pra nós almoçar. Depois nós conversamos um pouquinho, né, Kel? É bom. E aí, Lirinha? Oi, pessoal, tô aqui comendo. Vamos almoçar comigo? Tá gostosinho, tá, Lirinha? Tá delícia, viu? Tá gostosinho, minha gente. Tá uma delicinha, né, Liru? Eita, Liru, olha a sobremesa do Tom Botão. Liru, olha a sobremesa do Tom Botão aí pra senhora. Eita, eu só quero uma. Aí, Kekel, aproveitando esse vídeo, vamos mandar um abraço pra uma pessoa bem especial que deu uma força bacana pro nosso canal, né, Kekel? Nossa querida aí, a melhor resenhista do YouTube, Kekel. Nossa querida Madu Prado. Manda um abraço pra ela, Kekel. A Madu Prado. Ei. Madu Prado, um abraço pra você aí, Madu. Você aí é nota 10 aí, viu?
Um abraço aqui pra toda a família aqui da Lua aqui. Aí. Daqui do Pernambuco de Borjadim. É, Quequeu. É, interior de Recife, né? É, Quequeu. A gente aqui é interior de Recife. Recife é nossa capital, né, Quequeu? O Recife é nossa capital. É. E de lá pra cá, e tudo é interior. Aqui é Borjadim. É. Perto de Surubim. Uhum. Né? É. Vizinho de Surubim. Vizinho de Carpina, de Moeiro. Aí, a gente toma aqui e eu mando um abraço pra você aí, Manu. Que Madu. Você, como é? Madu Prado. Madu. É. Madu, um abraço pra você aí, pra toda a sua família, viu? Ela deu uma força legal, né, Quequeu, pra gente, isso. Né, Quequeu? Você, uma pessoa aí, maravilhosa, olha, né? Você é nota 10, viu? Aí. Todo o povo aí, olha aí, como é? É, se você gostar de... O da Madu aí, né? Se você gostar de canal de resenha, minha gente, que ela... Faz resenha dos outros canais, né? Só você ir lá, Madu Prado, vai lá, dá também uma força pra ela, né, Quequeu? Isso aí. Assim como ela deu pra gente. Isso aí. Nosso canal é pequenininho ainda, as visualizações são poucas, mas o pouquinho que a gente tem, a gente pode ajudar outra pessoa também, assim como a gente foi ajudado, né, Quequeu? É isso aí. É, minha gente, que ela ajudou demais a gente, viu? E tá ajudando, né? Ela ajudou e ajuda, porque ela é uma pessoa maravilhosa, né? Pois é isso, Quequeu. É isso aí. Eu mando um abraço pra ela aí, pra toda a família dela aí. Né? Que sempre assiste nosso vídeo, que eu sei que sempre assiste nosso vídeo, né? Uhum. É aqui, é um vídeo aqui da roça, né? Né? Da roça sabe como é, né? É. Os almocinhos da gente sempre é os almocinhos sempre, né? É. Que é o gosto do povo mesmo daqui, que é assim. Uhum. É. Tem dia que é mais diferente, né? Outro dia vem não é. Né, outro dia é farofa, outro dia é farofa com sardinha. Outro dia é farofa com toicinho, um feijãozinho, uma coisa e outra. Uma feijoadazinha. Isso aqui é da roça. Isso aqui é da roça, pessoal. Isso aqui é do Nordeste. É o povo nordestino que gosta sempre as coisas da roça. Uma macaxeira, um cará, um inhame, que a gente tem que aproveitar as coisas que a terra também nos oferece, né? E se você quiser gostar das coisas, pega o barabara e vinha para aqui. Pega o que, Quequeu? O barabara e vinha por aqui. Quem me chama e vinha. Sentir, pega o Guanabara e vem, né, Quequeu? Vinha sentir o nosso sabor, o nosso nordestino aqui, do nordestino aqui. Nosso sabor nordestino, minha gente. É isso aí, Quequeu. Pois é isso, minha gente. Gente, também uns abraços também para todos os espíritos da Lua que vivem também escutando nós, né? Isso. Né? E que não pede... É verdade. Que não pede o nosso canal, né? É. Todos eles, quando chega às 8 horas Recife, em diante. Recife, Escada, São Paulo, todo lugar, né, Quequeu? Porque a ver, pessoal... Ceará. A ver, pessoal, chega mais tarde aí nas televisão aí, a ver no celular chega mais tarde, porque a ver no boto, mas a internet tá meio ruim. Tem dia que a internet tá péssima. Aí a pessoa procura e não acha, mas a ver tá... Chega de 9 horas por aí, 8 horas, mas chega. É. Eu acho que às 9 não passa, não. Mas das 9 para baixo, mas também dá tempo de você assistir o seu repórter, né? Ou a sua novela mesmo, o repórter. Depois que você assistir, entre no canal da Lu. É, minha gente, vamos fazer a festa, sejam bem-vindos. Vamos fazer a festa. A nossa família simples e humilde aqui da roça, né, Quequeu? Para todos eles, também esses novatos que estão chegando aqui também. Um abraço para eles também. E são tudo nota 10. É verdade, Quequeu. Pessoal. Pois vocês é isso, sempre tudo abraçado aqui por Quequeu. É. Quem tá mandando aí é o Quequeu. E ali, pra todos eles. E ali tá ali querendo falar alguma coisa, viu, Quequeu? Eu aqui também deixando meu abraço pra Madu, né? Isso. Que Deus abençoe ela, que ajudou muita gente, né? Lio. Graças a Deus, foi muito bom mesmo. E um abraço pra ela, pra toda a família dela. E tchau pra todos. Tchau, Lirinha. Tchau, Tonton. Tchau, tchau. Tchau pra todo mundo aí. Tchau, pessoal. E vamos embora. E amanhã, eu acho que tem mais, né? Tonton tá morrendo cozido, ele falou. Que o calor tá grande demais, né, Quequeu? Olha, nunca vi um calor desse quando tá chegando hoje aqui. Tá, hoje tá aumentando mesmo. Parece que o sol abaixou. Que minha a temperatura aumentou mesmo. A gente fica até cansado, né, Quequeu? Tô aqui sem aguentar. É, minha gente. É, tá quente. Tá, Tonton, né, Quequeu? Arrocha o nó, Tonton. Arrocha o nó, Tonton. Tá queimando. Arrocha o nó, Tonton. Arrocha o nó, Tonton. Falei, minha gente. Tipo, ele parece dois meninos buchudos, olha. Eita, meu Deus. Pois é isso, meu povo. Esse foi mais um vídeo aí nosso pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado. Desculpa as brincadeiras, né, gente? A gente brinca muito. Mas eu garanto a vocês que tudo que a gente fala vem do coração, né?
Sejam todos bem-vindos de verdade aqui ao nosso canal, né? Que Papai do Céu abençoe, abençoe nossa amiga Madu, né? Que ela deu uma força muito grande aqui pro nosso canal. Que Deus abençoe vocês que vieram através dela, que estão aqui fazendo acontecer com a Lu do Pernambuco, não é isso? Então, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo bem grande. Tchau, gente.